Jornal da Rede Alesp. E vamos a mais uma entrevista aqui no Jornal da Rede Alesp. E nós vamos falar agora com a médica ginecologista e obstetra Mariana Rosário. E ela explica o que é o Novembro Roxo, mês da prematuridade. Olá, boa tarde, doutora Mariana. Seja bem-vinda ao Jornal da Rede Alesp. Muito obrigada. Boa tarde, Fábio. Boa tarde, Lilian. Muito obrigada pelo convite. Obrigado à senhora por tê-lo aceito. Doutora, a senhora pode explicar para quem nos ouve agora quando um bebê é considerado prematuro e prematuro limítrofe e prematuro moderado, além do prematuro extremo, quais as diferenças entre esses probleminhas de saúde? Bom, a prematuridade extrema, ela inicia com 24 semanas e vai por volta das 24 até umas 30 semanas, a gente considera um bebê prematuro extremo. Quando esse bebê nasce entre 31 e 36 semanas, ele é prematuro moderado, e quando nasce de 36 a 37, ele é prematuro limítrofe, porque a partir de 37 semanas o bebê já é considerado viável, né? Para nascer já é considerado maduro. Doutora, bom dia. Quem fala é a Lilian. Como sempre, eu agradeço mais uma vez a participação da senhora aqui na Rede Alesp, trazendo informações aqui de utilidade pública. Vamos começar para a senhora contar para a gente o que é a campanha de Novembro Roxo. O Novembro Roxo é uma campanha de conscientização, né? Que agora a gente tende a usar as cores para conscientizar as pessoas com cada patologia, com cada doença, a gente pega um mês, né, para conscientizar. E o Novembro Roxo está sendo para conscientização da prematuridade. Então, para a gente tentar avisar as pessoas que existem formas da gente tentar combater essa prematuridade e diminuir as chances desses bebês nascerem tão novinhos e com tantos riscos aí por vir. Hoje acontece muitos casos de nascimento de nenês prematuros, doutora? Eu acho que muito menos do que antigamente, né? Porque hoje a gente tem muito mais conhecimento e tem muito mais tecnologia para tentar, como eu disse, evitar com que aconteçam essas alterações na gestação que vão levar o bebê a nascer prematuro. Doutora, apesar de hoje ser menos que no passado, a gente sabe que ainda ocorrem problemas desse tipo. Campanhas como essa, do Novembro Roxo, todas essas campanhas, né, que fazem alusão às cores, né, que de alguma forma acaba conseguindo dialogar com a sociedade, ajuda efetivamente a combater determinadas doenças, a que a população conheça um pouco mais detalhadamente determinadas doenças e possa se precaver ou saber cuidar dessas doenças no futuro? Eu acho que conhecimento, né, e dar técnica para essas pessoas, para saberem o que pode acontecer, o que pode levar a uma prematuridade, eu acho que esse é o grande segredo que a gente tem hoje em dia, né? A gente tem todas as mídias sociais aí abertas, internet, tudo à disposição das pessoas, né, para a gente ter um pouquinho de conhecimento a mais e tentar tomar algumas medidas que vão fazer diferença aí nessa gestação. Eu acho que isso é super importante. Isso não só com relação à prematuridade, mas com relação a várias outras doenças também. Doutor, um bebê prematuro, ele tem uma propensão de desenvolver mais fácil as doenças ou ter algum tipo de deficiência crônica? Aí vai depender, né, do tempo de gestação que ele nasceu, né? Ele tem risco, por exemplo, de ter um retardo de desenvolvimento neurológico. Quanto mais cedo esse bebê nasce, mais difícil é esse amadurecimento neurológico. Então, um bebê prematuro extremo aí que nasce nas 24 às 30 semanas, a gente tem que ter um acompanhamento muito rigoroso, né, com ele a vida toda, talvez ele nunca ande, talvez ele nunca fale, e tem bebês que conseguem fazer esse desenvolvimento mais normalmente. Quanto mais tarde ele nasce, né, mais fácil é de acontecer. O sistema imunológico, obviamente, que está totalmente comprometido por conta do amadurecimento mesmo, né, que ele não teve essa oportunidade de amadurecer.
E tem várias outras doenças, né? A necrose intestinal, sangramentos, hemorragias cerebrais, esses bebês podem ter logo depois do nascimento. Então, são várias coisas que a gente tem que ficar muito de olho logo depois que esse bebê nasce, que geralmente são bebês que ficam na UTI, né, por um tempinho, para ver o que que vai acontecer, como vai acontecer, se esse bebê nasceu respirando ou não, se tem que entubar ou não, quando ele vai ter maturidade também de sistema pulmonar para conseguir respirar sozinho e por aí vai. Doutora, a gente escuta muito falar que o bebê de 7 meses, ele tem menos perigo quando nasce nesse período do que quem nasce com 8 meses. Isso é mito ou é verdade? Aí a gente tem que ver qual que é os 7 meses, né? Porque a gente conta meses por semanas. E se um bebê nascer com 28 semanas, que é os 7 meses que a gente vê, é um bebê extremamente prematuro. E se ele nascer com 8, que seriam 32, é um bebê que tem muito mais chances de ser viável, né? Mas existe esse mito de bebês que nascem um pouco antes e que têm a tendência de amadurecer melhor do que os bebês que nascem com 31 a 32 semanas. Isso existe, mas na real, assim, na técnica mesmo, isso não é fato. Isso é apenas uma. Acho que algumas pessoas viram que isso aconteceu e tomaram isso por lei, mas isso não é realmente fato. Quanto mais maduro, melhor ele vai ficar, com certeza. Doutora Mariana, eu tenho uma curiosidade. Quando existe ali uma gravidez ali, né, do casal, a expectativa com esse filho que vai nascer é muito grande. Então a gente vê os Sem dúvida. preparativos de pai, de mãe, toda aquela euforia, a família envolvida, né? Então eu imagino que quando chega, a informação vinda do médico que a criança pode nascer de forma prematura, é um choque para os pais, né? De que forma vocês, médicos, orientam os pais quando ocorre de ter uma gravidez ali prematura? Que tipo de orientação é dada para esses pais, para que esses pais tenham equilíbrio emocional e saibam lidar com o problema que estão enfrentando naquele momento? Quando a gente detecta, eu, obstetra, por exemplo, né, que um bebê tem chances de nascer antes do tempo, eu acho que a gente tem que primeiramente explicar todo o contexto para essa mãe, né, tratar isso de forma clara com relação a chances e tudo mais. Eu acho que isso a gente tem que deixar claro. E ao mesmo tempo a gente tem que acalentar muito essa paciente do ponto de vista de que a gente tem muita tecnologia hoje, né, na neonatologia, e que a maioria dos bebês conseguem sair tranquilos, né, quando não são prematuros tão extremos. Prematuros extremos a gente lida com o desconhecido, digamos assim, todos os dias, né? Eu brinco que as mães vão na UTI cada dia elas têm uma notícia, e às vezes essa notícia é diferente do dia anterior, e é muito difícil lidar com isso. Eu acho que nesse momento a nossa função, né, obstetras, né, que a gente fez o parto e entregou na mão do neonatologista, é continuar, obviamente, dando suporte para essa mãe, às vezes entrando na UTI, vendo como está esse bebê, passando uma outra visão, né, porque a gente teve contato com a mãe durante todo o pré-natal. Mas eu acho importante discutir riscos, discutir dificuldades que vão acontecer, né, para que eles estejam cientes também, do que pode ocorrer com o filho deles. Mas eu acho que ao mesmo tempo deixá-los mais tranquilos por conta de toda a tecnologia que a gente tem hoje para lidar com esses bebês. Doutora Mariana, uma outra curiosidade que eu tenho. Às vezes, quem mora em cidades, quase sempre, né? Quem mora em cidades um pouco maiores, sofre muito com estresse, acaba às vezes recorrendo ao tabagismo, acaba às vezes recorrendo ao álcool, acaba às vezes tendo uma vida um pouco mais desregrada do que quem vive em cidades menores, quem vive mais próximo do campo. Esses tipos de fatores, eles de alguma forma eles influenciam ao aparecimento de mais, ao nascimento de mais bebês prematuros, ou uma coisa não está necessariamente ligada à outra? Está totalmente ligada, né? Tanto é que hoje a gente vê muito mais casos de prematuridade em pacientes
que tem cargos altíssimos de trabalho, por exemplo. Eu tive uma paciente que ela ficou internada durante toda a gestação, quase, ela internou com 24 semanas, por aí, e o bebê nasceu com 34, por uma dilatação, né, por um trabalho de parto prematuro, e ela trabalhava deitada de dentro do quarto, né, de dentro do quarto do hospital. Ela continuou, ela montou o escritório dela e ela trabalhava de lá. Então, o estresse, a falta de sono, né, o sono desregulado, o ciclo circadiano, ele afeta demais a gestação. É absurdo, assim, tanto o crescimento fetal quanto a contrações e outras doenças também, por exemplo, a pré-eclâmpsia, a diabetes, que é a pressão alta, né, pré-eclâmpsia na gestação, que é também um motivo de a gente, às vezes, ter que resolver essa gestação antes, o diabetes gestacional. Então, alimentação, estilo de vida, falta de exercício, distúrbios psiquiátricos, sejam eles quais forem, alterações de sono, tudo isso, com estresse, tudo isso vai interferir com certeza nessa gestação. Então, mães que trabalham de noite, por exemplo, médicos que dão plantão, isso pode alterar também a gestação e pode aumentar o risco, com certeza, de ter um parto prematuro aí. Perfeito. Doutora Mariana Rosário, ginecologista, obstetra e mastologista. Muito obrigado pela sua participação aqui no Jornal da Rede Alesp e as suas informações tão relevantes sobre o nascimento de crianças prematuras. Obrigada a vocês. Ótima tarde, Lília. Ótima tarde, Fábio. Obrigada pelo convite novamente. Boa tarde, bom trabalho. Tenha um bom trabalho e uma boa tarde, doutora.